E aí galera, beleza? Aqui é o Rodrigo do canal Manual do Instalador. Só tenho a agradecer vocês aí que assistem os vídeos, fazendo mais um vídeo para vocês. De antemão já agradeço aos 12 mil inscritos no canal, mais de 12 mil, né? A galerinha aí que se inscreve no canal, que tá ajudando na divulgação, muito obrigado. Não se esqueça, se você não é inscrito, dá uma força aí, não custa nada, dá um like. Se você não quer se inscrever, dá um like, ou então já aproveita e faz o pacote completo. Dá um like, se inscreve, ativa o sininho para chegar conteúdo novo para vocês. Tá? Deixa um comentário, às vezes seu comentário é o vídeo de amanhã, que é o caso desse vídeo. Muita gente perguntando o que é DNS, tá? Pô, me falaram que a DNS minha caiu. O que que é DNS? Não está funcionando minha internet? Porque é via DNS? O que que é isso? DNS nada mais é do que um tradutor do seu equipamento até o servidor central que te vende a internet, ou até um servidor de serviços, tá? O que acontece? Vamos dizer assim. Quando você compra uma lista de streaming de qualquer operadora grande, ela tem um servidor central, certo? E esse servidor central tem uma DNS que é reconhecida no servidor seu de internet. Então ele só passa pelo seu sinal e vai direto para lá. Outras pessoas utilizam listas de streaming, que têm listas de DNS específicas, mudadas no seu televisor, especialmente nos televisores mais antigos, LJ, Samsung, televisores LG como o 7310 que está aqui atrás, não precisam fazer isso, porque utilizam aplicativos próprios que não precisam de mudança de DNS. Mas se acaso alguém foi na sua televisão, mudou algum número da sua internet, como você verifica se é a DNS? Você vai lá no seu televisor, nas suas configurações de internet, e você olha. Muitas vezes vai estar assim escrito, quando você entrar, vai estar IP, Gateway, máscara de rede e DNS. Ali embaixo você olha, tá? Se acaso não estiver conectando o seu televisor na internet, pode ser duas coisas, tá? Um toque que eu vou dar para vocês. Desliga o seu modem, a televisão da tomada, liga de novo e vê se não vai conectar. Se for o caso, muda a sua DNS, porque às vezes não está conectando a sua rede, tá? Porque tudo que você pesquisa, seja no Google, no YouTube ou aonde for, não vai o nome. Por exemplo, pesquisa lá meu canal, lá, vai no YouTube lá, Manual do Instalador, ou qualquer coisa referente ao que você queira ver, receita de bolo. Não vai escrito receita de bolo na internet. Não. Quando a gente lança um vídeo no YouTube, a gente lança um algoritmo que se chama tags. E aí cria-se algoritmos ali dentro, que são numéricos para cada tag. E o que acontece? Quando você coloca lá, por exemplo, se eu fosse um canal de receita, fizesse lá bolo de chocolate. Aí você jogasse aí, quando você fosse pesquisar, aí o algoritmo para o YouTube, pelo servidor DNS, ia procurar lá no YouTube, que é o servidor central que você está procurando, junto com a sua internet. E o que acontece? Ia procurar vários canais que tem aquilo. E se acaso você não está conseguindo conectar na sua internet, ou se ela está dando falha, eu sugiro que você troque para DNS Universal, que é a DNS da Google, tá? 8.8.8.8. Você vai perceber que o número de DNS, ele é separado por pontos. São quatro blocos de números, quatro algoritmos, tá? Por exemplo, vamos dizer que fosse 100.100.100.100 ou 10.10.10.10. Vamos dizer que fosse assim, entendeu? Se não estiver conectando, eu não sei qual é seu número, qual a sua operadora, se é Vivo, se é Net, se é várias operadoras pelo país, às vezes até mesmo fora do país. Muita gente de Portugal assiste meus vídeos, da França. Eu tenho que agradecer também vocês, tá? Mas vamos fazer o seguinte, muda. Põe 0, põe, desculpe, 8.8.8.8 é universal, é da Google, é mundo, tá? É da Google. E aí vai funcionar, tá? Porque várias operadoras pequenas de internet, de bairro, elas compram de uma operadora grande, onde vem para o servidor deles e eles distribuem com essa DNS. E às vezes você colocando essa DNS vai estar funcionando. Tá bom? Eu espero ter tirado a dúvida de vocês o que que é DNS, tá? Mais uma vez, a DNS nada mais é do que um tradutor do seu equipamento até o servidor central que te fornece o serviço. Seja o serviço que for, tá? Seja serviços de streaming, seja uma pesquisa no YouTube, seja a sua internet, tudo utiliza DNS, tá bom? Então é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Qualquer dúvida que ficou, se você não entendeu algo, pode deixar um comentário, tá? Pode me chamar aí às vezes no WhatsApp, meu canal tem vários vídeos aí que tem meu WhatsApp que a galera pede, eu bato um papo com a galera, porque eu acho que é isso. A gente que faz o canal no YouTube, a gente tem que estar ali tete a tete com a galera que a gente, para quem a gente faz o vídeo, né? Para os nossos telespectadores, vamos dizer assim.
Tá bom? Então, muito obrigado. Só tenho a agradecer a vocês. Se não fossem por vocês, eu não estaria fazendo conteúdo toda quarta, toda sexta, todo domingo às 20h30 da noite. Muito obrigado e até o próximo vídeo, galera. Valeu!